Cultura no palco principal do Rock in Rio Lisboa. O rock verde e amarelo com uma voz norte-americana de Derek Green parece-nos finalmente ultrapassado o fantasma da saída de Mike de Cavalera. Nuno Calado, muito rapidamente, os Sepultura já ultrapassaram o fantasma da saída de um dos irmãos? Custou, e da mesma forma que custa qualquer banda substituir um vocalista, ainda para mais alguém tão carismático como Max Cavalera, mas o Derek, de há um ano a esta parte, tem vindo a conseguir entrosar-se mais com a banda e também mais com os fãs. Já tivemos a oportunidade de ver isso no festival do passado e penso que ter ainda a oportunidade de ver essa maior união. Para já é a maior enchente do Rock in Rio até hoje. Muito bem, obrigado Nuno Calado. Sepultura no palco do Rock in Rio. Vamos do Rock in Rio Lisboa. Sepultura.
Bravo! Puta que pariu! Show do caralho!
Agora tocamos uma música mais velha. Vamos aí, galera. We'll be right back.
with sensing to the boys. A dancing board of men from London to the North. Creation walls and sails. While we hear the spin cries. Listen up! Biotech is God Zero! Oh, no.
Please!
Keep this shit going! We'll be right back.
No one drink, like a seed.
the final blades. I can see the final blades. Across the weather to the children's sleep. Through the hours of a quiet city street. You get this thing, you feel the first floor. Turn the key and slowly unlock the door. As a man leads into a saxophone. But through the walls you hear the city groan. Outside is America. Outside is America. Muito obrigado! Vou falar um pouquinho em português. Desculpa, é muito horrível, né? Próxima música pra vocês. Música mais rápido. I want you all to fucking arrive. We'll be right back.
Convidados, acho que alguém de vocês já conhece aí, que eles estão aí desde a semana passada, trazendo o som do Brasil aí, do Rio de Janeiro. Queria chamar pra fazer um som com a gente aí, o Ivo Meirelles e o Funk em Lata. Nós vamos fazer uma música que faz tempo que a gente não faz aí, especialmente pra vocês, irmãos portugueses. É a Caioas, do Chaos AD.
Vamos aí, galera! Última música pra vocês! Estamos muito felizes, você tocando aqui! É festival do caralho, cara! Are you fucking ready? Are you ready? Sepultura do Brasil! 1, 2, 3, 4! Sepultura, agora já ao cair da noite, o sol já se escondeu. De facto, ainda há muitos gritos a pedirem para eles voltarem ao palco principal do Rock in Rio Lisboa, mas parece que
Sepultura, ficámos por aqui. É o que dá a mistura de pratos vegetarianos com pizzas e pipoca de micro-ondas. Alguns dos pedidos especiais da Sepultura para os camarins. Deu neste concerto monumental de energia. Nuno Calado está aqui de novo connosco. E tivemos até direito à camisola da Seleção Nacional, não é? Já que o Brasil não está no europeu ainda. É verdade, já temos alguns jogadores brasileiros, pelo menos um na Seleção Nacional, mas o Sepultura deram um grande show, cada vez está mais homogénea a banda e também a união do público com eles. E por outro lado, é preciso não esquecer que o Sepultura tem dois discos que são históricos e mudaram um pouco a face do metal. O Chaos AD e o Roots são discos verdadeiramente históricos que inovaram e levaram depois o metal para um outro nível. Ou no caso do KGD, concretamente com a introdução das sonoridades brasileiras. Exatamente, e todos esses instrumentos. E curiosamente, uma das bandas que é influenciada por essas sonoridades são os Slipknot, que vamos ver daqui a pouco. E também, acho que foi uma atuação muito conseguida. Aquela versão que eles têm dos U2, do Bullet to Blue Sky, é uma versão fantástica, feita por uma banda de metal que poderia, se calhar, ter posto toda a pressão, toda a energia nesse tema e ter desfigurado o tema. Não, eles preferiram conter um pouco, chegar-se um pouco mais ao original. Ficaram um pouco ao meio termo, não é? Um pouco ao meio caminho, mas conseguiram fazer uma versão fantástica. Aliás, esse álbum Revolution Songs, com versões de outras bandas, é um álbum de facto que foi surpreendente. Há inclusive uma versão de Massive Attack. Sim, no fundo são os Sepultura também a dizer, ok, música. É música de diversos quadrantes, não vale a pena ninguém ficar fechado apenas e só num estilo musical. Há tanta coisa boa, seja de metal, seja de hip-hop, seja de um outro estilo qualquer, o que importa é se é bom ou mau. Se é bom, nós vamos lá e estamos lá para ouvir, para gostar e até para fazer versões. Muito bem, este último álbum, Rurback, que é ao fim e ao cabo o álbum que foi mais tocado aqui na noite de hoje, é um regresso um pouco a um som um pouco mais cru, mais primitivo, quase mais metal, mais puro, achas? Sim, é um pouco isso. Eu penso que é também, se calhar, os Sepultura, depois de terem tido tantas críticas negativas, um pouco um regressar, voltar às origens para se defenderem e poderem trilhar novos caminhos daqui para a frente. Acho que aqui, e já o ano passado tínhamos tido essa confirmação, ou hoje tivemos a confirmação daquilo que tínhamos visto no ano passado, há um novo caminho na vida do Sepultura e há muitos frutos que podem ser colhidos daqui para a frente. Penso que terão seguramente 10 anos de longa vida e há sempre aqueles rumores de que o Max vai voltar, que não vai voltar. Penso que hoje em dia tudo isso já está a ficar cada vez mais ultrapassado. É sempre muito difícil substituir um vocalista, poucas bandas o fizeram com sucesso. Uma delas será possivelmente os AC/DC, que conseguiram substituir o Bon Scott pelo atual vocalista, que ao fim de 20 anos ainda continua a ser conhecido como o novo vocalista, apesar de ser o Brian Jones, e se calhar já ninguém conseguir imaginar os AC/DC de outra forma. Muito bem, obrigado Nuno então. É sempre um prazer. Ok, então até já. Pois bem, Sepultura ficou para trás, daqui a pouco vamos ter aqui Slipknot, eles que têm um excelente novo álbum.